Som da Vocação. Apresentação, Irmã Eunice Grespan. Olá, eu e você com o Som da Vocação. Minha alegria com a sua companhia te deseja bom dia, boa tarde, boa noite. Querida juventude, a vocação é hoje. A missão cristã é para o momento presente. E cada um de nós é chamado, é chamada para se tornar testemunha do Senhor, aqui e agora. Palavras minhas? Não, do nosso querido Papa Francisco. Somos o hoje de nossas vidas. Um hoje construído de muitos ontem e repleto de muita esperança no amanhã. Se alguém quiser vir após mim, deverá a si mesmo renunciar e com o mais sincero sim, seguir-me e sua cruz carregar. É isso que queremos, é isso que procuramos, é isso que desejamos, irmãos. É isso que queremos, é isso que procuramos, é isso que desejamos, irmãos, fazer de todo o coração. É isso que queremos, é isso que procuramos. Ouvir a voz do coração de Jesus para o nosso. Vinde após mim, e eu vos farei pescadores de homens. Está lá em Marcos 17. Um chamado direcionado, exclusivo, certeiro. Um chamado que nos leva a um encontro com Jesus e conosco mesmos. Um encontro de amor-resposta que transforma toda uma vida. Jesus nos pede para segui-lo, para deixar-nos conquistar por ele, enamorarmos-nos dele. Você tem coragem de identificar-se com o seu projeto de amor, ao ponto de ter os mesmos sentimentos dele em relação ao Pai e ao Reino? É uma pergunta ousada. Para isso, Jesus chama, congrega e escolhe homens, mulheres, pessoas simples do povo que desejam permanecer com ele e aprender o seu jeito de ser e de amar. Encontrar Jesus, permanecer com ele, é uma das dimensões importantes e profundas da vocação. Vocação é encontro. Vocação é estar, vocação é ser de Jesus. E esta proximidade com ele, ao redor dele, nos faz vocacionados e vocacionadas ao discipulado. Nos leva à experiência de intimidade com o Mestre Pastor Jesus. Estar nesta escola de Jesus, aceitar o seu convite de permanecer com ele, é ser consciência que a base do ser discípulo vocacionado não é o saber, não é o ter, nem mesmo a hierarquia, mas a comunhão. Isso está lá no texto base, 122, 123, do ano vocacional. Não levar mais nada no caminho, nem dinheiro, nem mochila, o mesmo pão. E por entre flores e espinhos, esta paz será perfume na missão.
presbíteros religiosos, leigos, jovens e adultos. Todos são chamados e vocacionados a formar uma grande comunidade de seguidores e seguidoras. É o convite dele para você hoje, agora. Fique com Jesus. Esteja próxima dele. Escuta-o no mais profundo do teu ser. Pense nisso. Tome sua vida nas suas próprias mãos e faça a escolha. Ser pai, seja um bom pai. Ser mãe, seja uma ótima mãe. Qual seja a que você escolher, faça bem. Por Jesus, o bom pastor. Nós somos as irmãs pastorinhas, vocação para cuidar da vida. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.